Espérame, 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 aquí, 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 peleo, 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 peleo. Heavy, pass one. Heavy. Pelo amor de vocês, uma sai daí. Heavy. Aqui. Tá morando no hotel. Heavy. Aqui, Zuma. Sai daí, Zuma. Heavy. Heavy. Meu pé, Bi. Zuma. Olha, se eu levantar, eu com o pneu. Heavy. Sai, Zuma. Chata. Quer brincar? Pega o pneu. Que grosso que tá, rapaz do céu. Queria tomar um golpe. Fala, pula em cima dele, tá bom, né? Que eu pego. Ai, minha perna. Você mordeu, você vai gritar, não quero nem saber. Pebe. Já tá um javalimbe. Pebe. Tomar um bicho pra ele pegar, Zac. Fazer um bicho de pano, de enrolar e dá pra ele pegar. Vê. Pebe. Cuida o gato. Não. O gato. Não. Não. Meu pé já era. Olha, rapaz do céu, levando o pneu inteiro. Cuida, Vi. Vai sair briga, Zac. Zuma. Come on. Heavy. Monstro. Dedê não dá pra filmar, né, Bi? Muito sol aqui. Pega, Bi. Ó. Ai. O prazer dele é destruir, ó. Sabe que pega, boca cheia? Heavy. Nossa, mãe de Deus, ele rasga inteiro o pneu, vai rasgar, já rasgou outro. Já de moto, de carro, agora caminhonete. Heavy. Já abriu já? Cê é louco, pai. Heavy. Tá nem vendo. Depois enche a boca de sangue, né? Oi, filho.